Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Quem aí nunca passou pela situação de deixar o celular com o filho um pouquinho e ele sair enviando várias mensagens no WhatsApp, ou então entrando em várias coisas, apagando, tirando foto, enfim, fazendo uma bagunça. Então hoje a gente vai fazer uma resenha sobre uma função dos celulares da Samsung que vai te ajudar no dia a dia. Vamos lá? Sabe que a tecnologia veio para ajudar e revolucionar o nosso dia a dia, o nosso mundo, e as crianças hoje já estão muito inseridas nesse universo. Embora as infinitas melhorias e facilidades que ela nos entrega, existem também muitos perigos, né? E as nossas crianças, se a gente não cuidar, eles querem ficar o dia inteiro. E hoje eu vou apresentar para vocês o Samsung Kids. Vou mostrar para vocês como funciona e tudo certinho. Então, se vocês tiverem algum contato já com o Samsung Kids, deixa pra gente seu comentário aqui embaixo, a sua experiência. Se você tiver alguma dúvida também, não esquece de deixar aqui embaixo e já nos ajudar com o seu joinha e também com a sua inscrição aqui, porque a maioria das pessoas que assistem os nossos vídeos são pessoas que não são inscritas no canal. Então, ajuda a gente, se inscreve e compartilha com quem você sabe que tem um filho que ama estar tá aí no mundo digital. Vamos conhecer agora o aplicativo e depois eu pontuo alguns pontos positivos e negativos do aplicativo, tá? O acesso para o aplicativo vai ficar aqui na barra de notificação, só se arrastar até o final, mas depois você pode alterar e colocar esse ícone mais para frente para facilitar. Ele abre esse menuzinho que tem várias opções de jogos e esses últimos dois, que é o Messenger Kids e o Mecânico, eu baixei ontem e vou mostrar para vocês que tem opções além desse para você baixar também, certo? Então vamos lá. Aqui a gente tem a Aldeia do Crocodilo, que são várias opções que você pode depois até mesmo alterar as opções da casa, ó, vou mostrar aqui para vocês. A gente tá alterando aqui, ó. Tá vendo? Essa parte aqui é do animalzinho que toma banho. Mas independente da função dele, tem vários modelos que você pode colocar. A criança pode escolher do gosto que ela quiser. Vou deixar esse roxinho. Esse aqui é de música. Aí vocês estão vendo que tem várias opções. E assim, qualquer um deles você pode mudar, ó. Dependendo se é menino, se é menina, se é uma criança que gosta mais dessas coisas lúdicas ou temas de comida. Cada um deles tem uma função, mas pode ter uma decoração diferente, certo? Então vamos lá mostrar para vocês esse aqui de baixo, que é o crocodilo. O crocodilo, ele tem a opção de trocar a cor da pele, tá vendo? A criança vai usar a criatividade para trocar a cor da pele. Ou pode trocar, por exemplo, só as mãos de uma cor, aí os pés de outra cor, para ficar bem coloridão, bem legal. E depois tem as opções de roupa e de acessório, ó. Tá vendo? Tem alguns que são mais femininos, outros que são mais masculinos, tá vendo? Ó, tem princesa. E aí, quando. Deixa eu aumentar o volume aqui para vocês ouvirem. Quando você fica muito tempo sem mexer, ele interage, tá vendo? Ele faz que tá com sono quando você mexe, ó. Todos esses sons trazem um grande estímulo para a criança de comunicação e interação. Com muito tempo sem mexer nele, ele já fez uma boquinha de sono. Esse aqui é uma preguiça comilona. E aí você pode escolher. Qual delas você vai querer? Donuts, maçãs, peixinhos. Vou escolher o peixinho. Aí tem um aquário aqui. Você tem que pegar o peixe e colocar na boquinha dele sem fazer nada errado, tá vendo? Olha os donuts. Ó, tá vendo? Aí aqui em cima nós temos. Essa aqui é tipo uma topeira, né? E aí ela toma banho. Você vai usar aqui secador, ó. Pega o secador aqui, seca ela. Aqui na parte do banho. Aperta aqui no sabonete líquido. Vendo aqui, ó, sabonete líquido. Pasta de dente, secador. E aí a criança vai arrastar pra poder brincar. Vai ajudar bastante na coordenação motora e também até pra você ensinar os cuidados pessoais, higiene, enfim. Agora vamos pra outra parte. Esse passarinho, né? Meu Deus, olha a foto que tá aqui, gente. Mas você
escolher uma foto, ó. Oi? Ou você pode escolher uma foto, mas por exemplo, ó. Agora nós vamos sair aqui da aldeia do Dini e vamos na tela do Bob. A tela do Bob vai ter várias opções. A mais legal que eu acho é essa aqui, que as crianças ficam doidas e você depois pode fazer essa experiência em casa com eles, que com certeza eles vão amar. Vou entrar aqui pra vocês verem. Tá vendo como é que é? Você vem aqui com um garfo e você vai arranhar. É aquela experiência que você pinta embaixo de colorido e passa giz de cera por cima e depois pega um palito pra desenhar. E fica super legal. Vamos ver aqui, ó. Aí tinta preta, passei a tinta preta. Aqui tem acessórios que eu posso colocar. Olha que legal, eu achei muito legal esse aqui. Ó, esse aqui eu posso fazer. Tá vendo? Ai, gente, eu achei esse muito... Aí tem aqui as opções de desenho, tá vendo? Tela branca pra você desenhar. Ó, tá vendo? Aqui tem as mesmas coisas de opção, ó. Um olho, tá vendo? Pode usar bastante a criatividade, pode brincar com desafios. Esse aqui pra vocês que é o de pintura, né? Vamos escolher um desenho novo aqui, que esse foi o Léo que usou o sapinho. E aí a criança vai pintar, tá vendo? Tem a parte aqui da tinta que você pinta inteiro. Ou então as outras opções como a borracha, enfim. É esse aqui da areia, tá vendo? É como se ele estivesse realmente brincando na areia. Tem a opção do graveto, tem a opção da pedra, a opção do baldinho de areia, que é como se você, né, colocasse mais areia, a pazinha, os mesmos brinquedos, ó. Aqui, tá vendo? As opções já prontas. Vou colocar aqui um peixinho, olha que lindo. Aí aqui, ó, pintura brincando na areia e o último ali eu já mostrei pra vocês, que é a banda musical da Lisa, que são várias opções, cada uma que faz um som, ó. E quando você clica na Lisa, troca, aparece outra banda com outros sons. Troquei de novo, ó. Então, vocês estão vendo? Cada... bandinha, é um tema diferente. Essa aqui mesmo, ó. Oi? Então, cada tema é algo diferente. Então, aqui é música, aqui são os animais, aqui meios de transporte e aqui é bagunça mesmo. E o próximo é o Minha Voz Mágica. Isso aqui eu sempre gravo algo pra Joshua. Vamos lá. 1, 2, 3, testando. Não esquece de se inscrever no canal e deixar o seu like. E aí agora você vem aqui no play. 1, 2, 3, testando. Não esquece de se inscrever no canal e deixar o seu like. 1, 2, 3, testando. Não esquece. 1, 2, 3, testando. Não esquece de se inscrever no canal. Então, assim, por mais bobo que pareça, as crianças amam, de verdade, elas amam. E aí, agora vamos aqui, a aventura do Croco é um pouquinho mais difícil para as crianças menores, mas para os maiorzinhos eles vão conseguir brincar. Só que tem vários açõezinhas onde você pode fazer uma aventura com o crocodilo. Conforme ao lugar que você parar o seu barquinho, você vai ter uma aventura. Vamos ver isso aqui? Você tem que chegar nesse lugar. Como você vai chegar nesse lugar? Tá vendo? Aí você vai ter que montar aqui, ó, uma maneira de você chegar ali no... Aí vamos colocar assim, vamos lá. Vai cair lá na água, ó. Caiu na água. E tem outros desafios
E aí vocês vão descobrindo que tem toda uma vilazinha, um mundinho aqui para vocês verem tudo que dá para fazer. E quanto mais você brincar, mais desafios serão liberados, certo? Agora aqui o meu navegador é uma parte aonde você pode colocar filmes, livros, né? Que você precisa se conectar com a internet da Samsung, com a parte do navegador Samsung. E aqui meu estúdio de arte. Esse aqui, que é a mesma coisa daquele de desenhar, tá vendo? E aí você pode salvar, tem umas outras opções de cores aqui que você muda. E esse aqui é uma parte como se fosse montar tipo um GIF, que você pode colocar outras coisas, a criança tira a fotinho dela aqui no fundo, sabe? Vou colocar aqui na parte de colorir para vocês verem, tá vendo? Você pode usar aqui, ó. Eles dão uma opção. Pode usar uma foto. Tem essa parte aqui do Messenger. Aí você vai conectar com uma página do Facebook e vai atualizar e vai conseguir se comunicar com alguns familiares e amigos próximos. Eu não vou conseguir mostrar para vocês porque eu tô com a internet desligada no celular, senão enche de notificação e eu não vou conseguir gravar, tá? Mas aí vocês podem experimentar e depois me contar nos comentários. Esse aqui foi o último joguinho que eu baixei, que é o joguinho do mecânico. E aí ele vai te dar aqui as opções que precisam ser feitas. Tá vendo? Ó, o pneu de trás tá murcho. Ela vai pedir uma bateria, pneu. E aí vai te dar as opções ali em cima pra você fazer. Fiquei no pneu que ela tá precisando. Aqui. Vou botar aqui o pneu que tá. Encheu o pneu. Agora embora. Ih, o pneu não ficou bom, parece, hein? Ela não vai pagar, não. Pagou somente pela bateria e ficou com raiva e tá indo embora porque não arrumou o pneu dela. Então, esse foi um dos joguinhos que eu baixei à parte. Esses dois aqui, porque não tinham. Os outros todos já vieram junto. E tem a parte do meu telefone, que precisa da validação do adulto para poder adicionar contatos que a criança poderá ligar. Então você vai vir aqui, usar a sua impressão digital e colocar alguns contatos que a criança pode usar para ligar, tá? Para que eles não liguem para nenhum desconhecido ou algo do tipo. Minha câmera é câmera mesmo, com efeitos, não levem um susto, com efeitos aqui em cima, ó. Tá vendo que as crianças podem brincar e tem a opção de vídeo também. E pode virar câmera, enfim. Isso aqui é uma câmera divertida para as crianças. Galeria é o que você normalmente salva, né? Os desenhos que você faz, as fotos que você tira. Agora eu liguei a internet para mostrar aqui para vocês essa parte aqui, ó. Que tem controles parentais, configurações, fechar, chamada de emergência, editar. E tem essa parte que você arrasta para o lado. E tem as opções que você pode baixar, tá vendo? Vários joguinhos diferentes que você pode colocar aqui. Por exemplo, eu vou baixar esse aqui do Lego. Ele vem aqui, ó. Pelo visto é gratuito, né? Não tá me pedindo para pagar nada. E eu vou apertar o quê? Instalar. 3, 6, 9, 10 opções, além daquelas que você pode baixar. Aí olha como aparece aqui, ó, um presentinho. Quando você clica no presentinho, aparece o joguinho novo. Eu achei muito legal. Alguns pontinhos bem relevantes sobre ele. Primeiro é a questão do uso. Eu sempre digo e repito aqui que o ideal para qualquer pessoa, principalmente para as crianças, é no máximo 2 horas de tela por dia. Para os menorzinhos é um tempo menor ainda. E o Samsung Kids te permite a definir a quantidade de tempo que essa criança vai usar, pois o aplicativo bloqueia. Outra coisa que de repente você esqueceu de fazer esse bloqueio e deixou lá o Samsung Kids aberto na mão da criança e esqueceu de colocar o bloqueio. Dentro do aplicativo tem um gráfico de uso que mostra quanto tempo o seu filho já utilizou. A coisa mais interessante de tudo é a segurança. Primeiro, porque para você abrir, fechar, fazer qualquer coisa lá dentro que seja modificação, segurança, essas coisas, precisa de uma senha. Você pode colocar ou um PIN, uma senha numérica, ou a sua biometria, que é muito mais fácil, sendo assim ninguém vai esquecer.
Dessa maneira, seu filho não vai conseguir sair de lá para poder mexer em outras coisas, entrar em vídeos impróprios ou então ficar daquele jeitinho que vai entrando de um vídeo pro outro sem você nem saber no que é que seu filho estava mexendo. Então não, ele não consegue sair de lá e ele vai ter acesso só nas coisas que você permitiu, que estão lá dentro da parte Kids do Samsung. Para qual celular o Samsung Kids está disponível? Ele está disponível para os celulares que têm Android 9.0 para cima. Então vai depender da atualização do seu sistema e qual Android você está usando, qual aparelho você tem. Então dá uma olhadinha se você tem como atualizar aí ou qual é o Android que você está e procure nas configurações, porque vale muito a pena. E aí, gente, o que vocês acharam? Me digam aqui nos comentários se o celular de vocês tem Samsung Kids e qual que é a idade do seu filho, tá bom? Não esquece de compartilhar com as pessoas que você conhece aí, mamãe, mães, papais, tutores, avós, tá bom? Porque é muito importante as crianças estarem inseridas sim na tecnologia, mas com muita segurança e supervisão. Não deixe seu filho aí com o celular à vontade fazendo qualquer coisa, tá bom? Vamos ficar bem atento nisso, tá bom? Um beijo, Deus abençoe, até o próximo vídeo. Não esquece de se inscrever e deixar o seu like. Tchau!